A derrota para o Flamengo na Libertadores da América coloca um ponto de interrogação na cabeça do técnico Odair Helman para a sequência da temporada 2019. Quem deve ser o titular ao lado de Paolo Guerrero no ataque colorado? Atualmente, o elenco conta com 6 opções para atuar com o peruano: Nico Lopes, Rafael Sobis, Wellington Silva, Guilherme Parede, Neilton e William Potker. Os 22 jogos sem marcar colocam pressão em cima de Nico Lopes. Não por acaso, Odair Helman começa a colocar Rafael Sobis como titular e Wellington Silva tem sido a primeira opção no banco de reservas. Primeiro que não está definido nada ainda. Quando definirmos, aí eu falo a respeito da situação de se vai haver uma continuidade ou não. E qualquer jogador, para resgatar sua confiança, é treinar, trabalhar, se dedicar. Confiança de todos os jogadores que estão no grupo eu tenho. O camisa 23 tem sido a peça mais recorrente. Nos últimos 3 jogos com a equipe titular, foi Sobis quem iniciou a partida. A experiência, qualidade no chute de média e longa distância, além das bolas paradas, são o ponto a favor do atleta. Apesar disso, foram apenas 5 gols em 32 jogos. Wellington Silva tem sido titular apenas quando a equipe reserva entra em campo. Foi dele o gol da vitória contra o Fortaleza, na Arena Castelão. Em 20 jogos, são 2 gols marcados em 2019. A velocidade e a capacidade de drible estão ao seu favor. Olha, um atacante, para ele conquistar uma vaga de titular, não basta saber ter as características de um bom atacante, isso o Nico tem de sobra. Acontece que o Nico é um jogador incompleto. Ele tem um problema de comportamento e taticamente ele é totalmente indisciplinado e descompromissado. Então eu entendo perfeitamente a decisão do Odair em colocar o Sobis, porque o Sobis, apesar de veterano, apesar de não estar 100% fisicamente ainda, o que é um problema, mas ele tem as características gerais, ele é um jogador mais completo que o Nico Lopes e pode ser um parceiro muito mais eficiente do Guerrero. Neste final de semana, o Inter utilizará reservas contra o Goiás, 4 da tarde, no estádio Serra Dourada. Mais uma oportunidade para o Wellington Silva provar o seu valor e tentar cavar uma vaga entre os titulares. O foco do Inter é a preparação para o jogo de volta contra o Flamengo, quarta-feira, no estádio Beira-Rio. E a disputa pela vaga de companheiro do peruano Paolo Guerrero está a todo vapor.